O Superior Tribunal de Justiça entendeu que é possível termos os nossos animais em nossos imóveis, em nossos condomínios. Para você que tem animal no seu apartamento, baseado no entendimento do Superior Tribunal de Justiça, você não é obrigado a andar com eles, por exemplo, em área de aclive, se ele tem problemas cardíacos comprovados. Você não é obrigado a botar focinheira nesses animais. E se você quiser ter tranquilidade e não quiser brigas no condomínio, busque um laudo veterinário. Neste laudo deve constar que seu animal não transmite doença, o seu animal não é raivoso, ele não é estressado, capaz de latir o dia inteiro. Com este laudo, você é capaz de manter o animal no seu condomínio sem nenhuma briga, sem nenhum estresse. Qualquer dúvida ou esclarecimento, fale conosco, com a Comissão de Proteção e Defesa dos Animais da OAB. Qualquer problema, procure o seu advogado.